Fala galera, o vídeo de hoje eu e minha irmã vamos pedir pra Alexia cantar coisas engraçadas. Alexia, arrote. Alexia, solta cum. Perdão da Alexia. Alexia, vamos jogar batatinha frita 1, 2, 3? Eita, eu é que não vou participar desse jogo. Gostaram? Deixe seu like e se inscreve no canal.